Assim bem chacota. Cai, tá aí, Barman. Cai. Oi, adivinha quem é? O bombom. Ui, que nojo. Odeio muito. Tô na metade de dois já. E tem. Ai, Doctor, salva. É. Nossa, falta só um. Eita, nossa. Vai ficar Primit. Que bom. Amiga, não sabia que era tão roubada. Gostei. Gostei muito, né? Vou ir lá pra porta. Salva! Ai. Porra. Que coisa ruim dela, Gu, que é ruim de caetar, sabe? Ela é bem lenta. Como eu. Que eu uso o Tide com ela, né? Acho que quem usa o Kite. Uau. Na verdade. Porque... sai melhor, né? É, eu tô usando o kite, mano. É, fica melhor. É. Lu, a gente conseguiu terminar o 5 gerador, tá todo mundo vivo. Nossa. Ai, adorei. Nossa, fiz os dois geradores em uma sentada só. Quer dizer, sim, não ganhamos ainda, mas tá prestes. Né? Sim. Gostei. Band, minha filha, nunca te pedi nada. Band, Band. É, robôzinho, tu me ajudou bastante. Ganhei. Claro, né? Não caitei, mas.